I like to go out park. Hey, you see, yeah, you hear them diamonds, bitch. You hear them diamonds, bitch. I'm worth 45 million. Yeah. Me and G together, we worth 300 million. Yeah. He got more money than me. Cause you white. Yeah, I'm gassing. Time de faixa, começa lá no fundo. Trazer o terrorista até a cadeia para ele explodir a cadeia, certo? Só que trazer ele para explodir a cadeia. Missão do outro time sem faixa, ferir ele e tomar a bomba dele, certo? A partir do momento que ele está ferido, ele já não atira mais. Ele vai ficar 5 minutos ferido, certo? No caso, nesses 5 minutos, o time sem faixa não consiga pegar a bomba dele, ele se explode. Entendeu? Certo? Como vai funcionar? O time de faixa trouxe ele até a cadeia, explodiu a cadeia, ganha 30 pontos. Beleza? O time sem faixa matou ele, 20 pontos. Pegou a bomba dele, trouxe até a base, 30 pontos. Cadê o Mohamed? Pô, você morreu? Eu matei primeiro, Bora. Eu quero. Vamos dar a volta. Você morreu? O terrorista foi ferido. Ele virou uma bomba relógio. Ele tem 5 minutos pra se explodir. Nosso cientista morreu. A gente tem que defender ele agora para os caras não pontuar. 5 minutos. Tá aqui, do meu lado. Então vamos só segurar só mais 5 minutos. Que aí os caras só pontuam 20 pontos. O DAI está se preparando para se explodir.
lá, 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 lá. É?